Oi, gente, como vocês estão? Vamos fazer nossa correção de hoje. Nossa correção é na disciplina de História e a página é a 280. Então, no primeiro quesito, a pergunta é: o primeiro sistema de escrita ficou conhecido como? Acertou quem marcou a opção pictográfico, tá, gente? No segundo quesito, ele pede para que você observe a figura e, observando a figura, que você escreva alguns pontos relacionados a essa figura. Letra A. Descreva a imagem. O que é que a imagem? Quando ele pede para descrever, ele pede para que você diga o que é que a imagem está mostrando. E está mostrando dois egípcios escrevendo, certo? Letra B. A que povo essa pintura pertence? Ao povo egípcio. Letra C. Com qual nome ficou conhecido o sistema de escrita usado naquele tempo? Hieróglifos. Letra D. Como se chama o profissional que aparece na pintura? Os escribas. E letra D, e letra E, perdão. Que transformações revolucionárias da história está representada nessa imagem? A revolução que aconteceu foi o surgimento da escrita. Beijo, meus amores. Espero que vocês tenham arrasado nessa tarefa, como sempre. Até a próxima. Tchau.